Olá, meus caros, aqui é o Corvo. Bem-vindos ao segundo episódio de Rule of Rose. Uma borboleta para entrar. Trato é trato. Vamos ver se esses pentelhos cumprem a parte deles. Será mesmo? Tenho lá minhas dúvidas. Hey, Brown. Caramba. Eu faço o quê? Grito gol? Que bicuda que ela tomou. To the Aristocrat Club. Thank you all for gathering here today. É, parece que a gangue tá toda aí. Que educação falsa. Disgrace. Nothing worse than nothing. Your gift is worth nothing. Porque é conveniente para vocês? Amanda. Um rato preso vivo. O que vocês acham que ele vai fazer? Bem óbvio, né? Ela desmaiar, eu não esperava, não. Não sabia que o medo de rato era tão grande assim. Mas eu esperava algumas mordidas. Suspeitei desde o princípio. Sir Peter. Uma forca? De volta para aquela sala. O fato é que ela tem vários e vários blackouts. Sempre quando o estresse se eleva, ela tem blackouts. Aparentemente, né? É pelo estresse. Será que Jennifer realmente era uma naughty, naughty girl? Uma bully?
Ela é mais velha. Alguém, como sempre, xeretando. As crianças estão completamente sozinhas nesse lugar. Ou estavam. Pelo menos acompanhadas de alguns adultos, né? Contei 3 no primeiro episódio. Um morreu por aquelas crianças dismórficas. Teve a Queen, que foi completamente espancada pela trupe. E o cara que deu o caderno pra Jennifer. Obviamente, a linha do real factível não me parece ser o caso, devido a toda simbologia, seres, acontecimentos. Mas enfim. Esse tipo de manifestação é algo a se revelar ainda. Descartar uma psicopatologia não é necessariamente algo a se fazer no momento. Pode ser realmente produto da mente da Jennifer. Veremos. O quê? Esse game, em alguns momentos, ele é bem sugestivo, sexualmente falando. Isso é perturbador, dado, claro, a idade dos personagens. Imagino que isso foi motivo de crítica. Mas veremos se isso tem realmente um fundamento dentro do roteiro. Mas enfim, Amanda tem o seu traço do algoz, mas é vítima de um ciclo de violência, de bullying. Ela é forçada a machucar e é machucada também. Nada muito novo no cotidiano de abuso e violência de um orfanato. Tem sempre alguém machucando alguém.
Tá certo, costureira. Esse é um revés desse game da Punchline. O fato de não ter todos os áudios, né? Todas as gravações. Em certos aspectos, ele é muito expressivo. Linguagem facial, corporal dos personagens. Houve um acabamento interessante. Mas isso acaba ficando prejudicado também se você não coloca o mesmo empenho, né? Na gravação das vozes, na interpretação, dublagem. Se superar na questão gráfica. Expressiva? Acaba sendo insuficiente se aquilo que é mais fácil eles não fornecem, que é a voz. Os gemidos, respirações, não são assim tão perturbadoras, né? Então não há muito motivo para insistir apenas nesses barulhos com as crianças. Tá, mais textinho. Nada novo até aqui. Um coelho? Alice? Uma lebre? Uma lebre humanoide. Bem. Do bicho feio você corre, né, Jennifer? O bonitinho você. O que me interessa de fato é saber, ter mais claridade em relação a toda essa simbologia. Agora nós temos um coelho normalzinho correndo, que provavelmente vai nos levar para algum lugar. Mas o que é o coelho? Um condutor? A referência é Alice? Não tenho a mínima ideia. Ali. Como em Alice, novamente o coelho é só problema. Por onde nós o perseguimos, ele só nos coloca em enrascada. Nos apresenta, né, outros personagens do País das Maravilhas, que está mais para País dos Terrores.
dos loucos da loucura. Aqui, claro, muito mais dark. Perturbadora. Até porque eu imagino que o sentimento de culpa e o trauma sofrido pela personagem devem ser muito mais profundos. Problemáticos do que foram para Alice, né? Que apenas vivenciava, enfrentava dilemas com a questão da lei, com a imposição do meio. Em relação à gameplay, a movimentação, esteticamente, não é muito bonito o que a gente vê, não. Não sei se foi uma escolha consciente fazer com que a personagem se movesse assim. Talvez seja, mas é bem estranho. Ela apunhala de lado e como se hesitasse. É como se ela não quisesse agredir. É aquele momento de dar uma facada, mas ao mesmo tempo mover o corpo para trás. Uma facada defensiva, de fato. E receosa. Mas esteticamente, não ficou muito bom, não. Depois do primeiro episódio, eu fui dar uma olhada no estúdio que produziu esse game, a Punchline. Esse é o segundo e último game deles, né? Não foi um estúdio que durou muito. E pelo que eu li, eles trabalhavam com apenas 25 funcionários. Até que não é nada mal. Para esse número de pessoas, né? O resultado aqui. É uma equipe bem pequena. E eu não consegui uma informação precisa também do orçamento. O quanto foi investido para produzir esse game aqui. O que dá pra perceber é que pelas cutscenes, a maior parte do dinheiro foi pra elas. Porque algumas são realmente muito bonitas. Anteriormente eu estava sentindo um pouco mais de imersão com cordas de violino, no caso. As cordas do piano aqui, o tipo de abordagem, é clássica, né? Não sei. Ainda não tenho um veredito a dar. Mas é, de qualquer forma, a peça é bonita. Eu só não sei se ela se encaixa muito bem na proposta. A tensão, a pouca previsibilidade naquilo que será tocado, uma melodia tensa, mas não é uma tensão que agrega a cena, a tensão é do compositor. Thank you.
Eles agarram a personagem também. A física é estranha. Bem estranha. Manchas de sangue. De novo. O presente agora tá... Ah, não. Outro local. O saco. É o mesmo saco. Certo? O design é semelhante àquele saco lá no primeiro episódio. É um boss. E com uma varinha de correção. Então, o meio de educação, entre aspas... Educação? Isso não é educação, né? Era na porrada. Os castigos eram físicos. É o que tudo indica. É uma varinha muito típica. Que professores, por exemplo, usavam para, entre aspas, corrigir seus alunos naquela época. Década de 30, né? Isso durou por muito mais décadas, inclusive. Mas elas marcavam. As crianças ficavam com marcas nos corpos. Era pra machucar mesmo. A física e o combate não ajudam muito. Não apenas o personagem que nós... controlamos, mas também o adversário, o inimigo, os movimentos são estranhos, quebrados, claramente a gente vê que foi construído o design dele para ser estranho mesmo, né? Se mover estranhamente, ele manca, arrasta uma perna. Mas dá pra notar que a física é muito estranha. É quebrada. De qualquer modo, juntando... juntando as informações que nós temos até agora, esse lugar é medonho. Informações seria... algo delicado de afirmar assim. Indícios. Ok. Indícios é uma palavra mais segura. Warm back.
É. Amanda não está aí, e muito menos aquilo que ela estava costurando. Ah, era de se imaginar. Ela é bem instável. Bem instável. A adesão à violência, ao sadismo que aparentemente outras figuras infantis demonstram ter, na Amanda parece que, que ela não está ainda aderida de fato, ela não está de pleno acordo com o processo. E dadas as características dela, né, entre as crianças ela é mais baixinha, gordinha. Lá no início do game, quando ela estava usando uma máscara, desenharam um focinho de porco nela. Tudo bullying isso. Então eu imagino que ela foi bem judiada também. Provavelmente ainda está sendo, né? No aqui e agora. De qualquer forma, aparentemente é um personagem bem cindido emocionalmente. Veremos. Narrativamente, Rule of Rose é um pouco moroso na apresentação do enredo. Bem disperso também. Nós não estamos na metade do game ainda, mas não é algo que vai demorar tanto assim. Algumas informações que nós já temos até então eram, eu não diria previsíveis, mas dedutíveis. Galinhas. E o que era dedutível? O aspecto reprimido da personagem, certo? As memórias. Que isso viria à tona em algum momento. O que foi confirmado pelo moleque. Eu estava refletindo um pouco sobre o termo aristocrata sendo usado para crianças. O quanto ele pode ser sugestivo. Essa ideia de que elas são ascendidas de algum modo. O que aponta um pouco para egocentrismo. Ah. Tá aí o coelho. São coelhos?
que estão nos sacos. Enfim. Mas enfim, aponta para um egocentrismo infantil, mas que para essas personagens aqui, é como eu falei no episódio anterior, o traço infantilizado não é tão visível assim não. São crianças muito, muito perturbadas, muito marcadas. A ingenuidade, a inocência foi tolhida delas, de algum modo. Embora seja uma brincadeira, não é uma simples brincadeira. Brincadeiras e o modo como se brinca dizem muita coisa sobre a vida de crianças. Inclusive do ponto de vista emocional. Ladies and gentlemen, welcome to the Aristocrat Club. I wish to thank you for gathering here today. Jennifer! May I have your attention? This is a message from the Princess of the Rose. The message reads, Jennifer, your efforts this month deserve special recognition. You managed to find Peter and will be amply rewarded. Thus concludes the message from the princess. A princesa é boneca, é? Splendid work, Jennifer. You are no longer a wretched peon. Amanda, on the elas têm títulos. Being demoted. E como esperado, a Amanda é... Inclusive, ela tá abaixo da Jennifer. Ela é tratada realmente como... It's time, Jennifer. Cruel. Faz isso não. Não, não faz isso. O rato estava podre ainda por cima. O que se nota também é que a Jennifer, ela é facilmente induzida pelas personagens. E sempre que ela encontra essas crianças, emocionalmente ela fica muito abalada. Tem resquício aí. Tem vestígio aí. É como se emoções as quais ela talvez não compreendesse, ou não conhecesse, ou nós não conhecemos, emergissem. Ela não consegue dar cara para isso, não consegue transmitir isso em palavras, não consegue nos informar muita coisa, mas a maneira como ela se porta diante das outras é submissa, ela cai, ela fica desesperada. Ela não está no controle.
Mermaid Princess. Princesa sereia. Olha, as dublagens fazem muita falta aqui. A expressão, mas é necessária a atuação vocal também. Para um jogo que se pretende ser emocional, né? Tá fazendo muita falta. Inclusive, a ausência de falas atrapalha o andamento, a apresentação do texto. O tempo. Tá aí a batutinha de novo. É aquela da borboleta, né? Esse presentinho vai ser difícil de conseguir. A batutinha não vai dar conta, não. Obviamente, ela ficou bem desapontada. Uma princesa solteira. A Marriott. Que bizarro isso. Toda a simbologia utilizada é simbologia de fantasia, de algum modo. Mas é pervertida. E pervertida ludicamente. E ludicamente pela via sádica de expressão. Muito bizarro. Uma coisa que eu fiquei encucado em relação ao nível de hierarquia entre elas é que a Amanda, que no papel, né, estava sendo chamada, o título dela era Miserável, ela era a última da lista. Tinha um posto mais baixo. Mas sempre foi assim? Ou a Jennifer acendeu devido às coisas que ela fez? Não dá pra saber, né? A gente só teve contato com a lista uma vez. E a Jennifer já estava acima. Então será que nós vamos ver essa ascensão acontecendo também? É. Serena existe. Mas crianças com faces derretidas também não, né, queridas? Mas talvez elas não apareçam para vocês. Seja obra apenas da mente da Jennifer. Vai saber. Uma coisa eu digo. A Ariel vocês não vão achar aqui. Não são, não. As sereias originais não são bonitas e puras, não. A pureza é a pureza infantil. Uma coisa que, infelizmente, vocês foram usurpadas abruptamente. Uma escama. Escama de peixe. Mas as sereias da mitologia não tem nada de fofura. Isso aí foi obra da Disney depois. A
Certo. Achou docinho. Então o cachorro ajuda mesmo. Ele acha itens que sem o faro dele nós não conseguimos localizar. Ok. A tese se comprovou. Que é isso, hein, minha filha? Farm? Tá precisando muito de item, é? Tá tranquilo. Tá sossegado. Segue em frente. E vamos combinar, né? Criança não perde tanto doce assim, não. Chega de farming. Vai te dar cárie. Ou diabetes, pode escolher. What a waste of time. Meia. Que um boss fight não faz, né? Consome itens. E aí? Os jogadores ficam nessa pedância absurda aí. Perfume da primavera. Chega de farming. Começando a ficar incomodado com isso. Já estou, na verdade.
Oh, Jennifer, minha filha. Assim fica difícil torcer por você, viu? Será que há um item muito especial que é necessário, de fato, que o cachorro seja ordenado para farejar? Porque se for, acaba ficando muito irritante. É um ato no game muito irritante. E feito, talvez, né? De maneira consciente, com a intenção de dar aí uma estendida na gameplay, talvez. Se for o caso, realmente, espero que seja a única ocasião que isso de fato acontece. Scone? Finalmente, algo diferente do que apenas farming. Não, vai lá. Go! Go to hell! Aleluia, brother. Vambora. Outra meia. Já que eles quiseram inserir esse tipo de abordagem no game, teria sido mais assertivo também permitir que a personagem corresse, né? Ela pudesse, claro, ficar ofegante depois de um tempo, pra virar a casa da mãe Joana, correr à vontade. Então ela corre um pouco e fica ofegante, mas minimamente corre um pouquinho, né? Sim, uma cabeça de peixe. O cheiro não deve ser legal. Mas pensando com a mentalidade das crianças envolvidas, é um objeto bem sugestivo para bullying. Mas enfim, para bullies nós não devemos dar ideias. Ah.
A planta do lugar é bem bizarra. É estranha, é desconfortável. E talvez, conceitualmente falando, seja realmente essa a intenção, gerar um desconforto. Não sei nos demais jogadores o que vocês acharam a primeira vez que jogaram isso aqui. Mas tem sido uma sensação constante pra mim. Desconforto com o cenário. Disposição de objetos, tipo de material, madeira, ferro. É difícil você olhar para qualquer lugar da arquitetura e isso te passar uma sensação de conforto, de segurança. Não existe isso aqui. Ah, e tá ali de novo, o cabeça de balde. Como é que ele veio parar aí? Por quê? Muito aleatório. Peixes levitando. Alguns nem corpo têm, é só espinha. Que diabo está acontecendo? O rosto, desses minions, desses monstrinhos, me lembra uma representação infantil de um personagem do Pink Floyd, que tá no filme, inclusive, né? The Wall, o Pinky. Principalmente naquele trecho que ele vai ser julgado no final. Por algum motivo eu me lembrei do Pink. O que tem tudo a ver, no caso, com saúde mental. Não estou dizendo que tem uma correlação, não, tá? Entre o conceito de The Wall e do Pink de The Wall com esse jogo. Isso aqui eu só fiz uma conexão com uma outra obra, no caso popular, bem conhecida. Isso só para falar também de design. Enfim. Algumas obras, mesmo sem querer, nos remetem a outras. Bem, estamos caminhando para o fim da segunda hora, onde claramente a primeira foi muito mais satisfatória, foi mais fluida. Houve uma sucessão de fatos seguidos que deram uma sensação de contínuo para o jogo, a primeira hora. A segunda foi um pouco mais amorosa, foi um pouco mais engasgada, digamos assim. Teve informações? Teve.
mas nada muito revelador. Nada que pudesse de fato matar a nossa sede. Mas de qualquer forma foram informações relevantes. Espero que a terceira hora seja melhor. Bem melhor do que a segunda. Bem melhor. Não pouco, não. Bem melhor. É, eu acho que ele é com a padrasta. Esses estão com um saco na cabeça. Muitos inimigos de forma desnecessária. A meu ver, o jogo está criando estratégia de fato para se prolongar. A arma inadequada. A protagonista inadequada para esse tipo de coisa. Então o jogo se estende assim. A forma como os bichinhos... Ah, eles eram peixes. Ou eles se transformaram em peixes. Mas são peixes, de fato. Ah, agora eu entendi porque eles pulam assim. Quando estão no chão. Que tortura. Shut the fuck up. Tem um anzol aí não, minha filha? Só mostrar que todos eles saem correndo. Mas enfim, é isso. Por esse episódio. Até um próximo. Obrigado a todos que resistiram a essa tortura. E nos vemos em um próximo episódio. Saudações, Corvides.